As amiguinhas voltaram e eu também voltei. Foi quando eu flagrei, chamei, chamei, já pro conforto da TC. Fala galera, beleza? Estamos de volta aqui no GTA V para mais um episódio aí da nossa série de GTA V Vida Real, galera. E hoje, mano, hoje é um dia bem importante, ó. O dia tá até bonito aí, como vocês podem ver, galera. No último episódio aí, mano, vocês viram que eu fiz o test drive, galera, na BMW, mano. Aquela BMW X6, entendeu? Fiz o test drive na BMW X6 aí, mano. E galera, eu tirei minhas conclusões, cara. Depois de pensar muito, entendeu? Eu resolvi comprar a BMW, cara. Comprei a BMW. Eu fiz um financiamento, galera. O cara financiou ela pra mim, entendeu? É porque o preço dela tá 400. O preço dela, sim, mano, 0 km, tá em torno de 417 mil. Entendeu? E eu não tinha toda essa grana. Aí, mas essa eu peguei ela de 350 mil, galera, por ela ser segunda mão já, entendeu? Vamos estar lá na garagem, lá que eu vou mostrar ela a vocês, apesar que vocês já terem visto ela, mas vamos lá. Vocês já viram ela aí, já viram o interior dela, mas vamos estar ainda aqui na garagem aqui, ó, que eu dei uma lavada nela, porque ela tava suja, né, galera? É bom que vocês vão ver como que é aqui dentro da garagem, que vocês não viram ainda, né? Galera, se liga no tamanho dessa garagem aqui, mano, ó. Bem com o cara lá falou, o Elbert Leandro. Tô até lembrando o nome dele agora. Ela cabe 10 carros aqui nessa garagem, galera. Esse notebook aqui não tá funcionando, ele só fica nessa tela aí. Mas tá de boa. Aqui tem uns equipamentos aqui e tal, uma televisão aqui, mano. Tem uma área ali pra gente tá mexendo nos carros, ó. Eu até trouxe alguns equipamentos meus pra cá da oficina, porque eu esqueci de comentar com vocês, eu fechei aquela oficina lá onde trabalhava o Pedro e o Lucas, né? Já que eu demiti eles, né, galera? Aí eu trouxe alguns equipamentos pra cá, mano. Mas olha aqui o carro, galera. O carro tá show de bola, velho. Eu dei uma lavada nele, ó. O porta-malas dele é bem grande, mano. Eu não vou estar abrindo aí agora pra vocês verem. Deixa pra outra ocasião, entendeu? Mas o porta-malas dela é bem grande. Já tá com o esquema do som aí todo perfeitinho. Olha aí o interior dela, ó. A saída de som aqui na porta lá também. O interior dela, câmbio automático ali, galera. Vocês estão vendo, né, e tal. Ali tá a minha XRE, mano. E hoje a gente vai dar um rolê nessa X6 aqui, galera. Vou até tá entrando aqui, mano. Porque a gente vai dar um rolê nela, ó. Ó o ronco dela, mano, ó. Se liga, mano, se liga. Vambora, vamos lá fora nós conversa melhor. Aí, galera, beleza. Já estamos aqui fora aqui, ó. Vamos ir com cuidado aqui, mano. Que eu não quero arranhar esse carro já, não. Eu gostei dele, galera. Que ele é bem silencioso mesmo, esse carro, entendeu? Não, não faz muito barulho aí, não, ó. Aqui a gente só dá aquela seta de boa. A seta dele, pra vocês verem, galera, eu tenho que abaixar aqui, mano. Assim, assim vocês não conseguem, não. Eu ainda não me acostumei com ele, galera. Eu ainda estou meio roda dura nesse carro aí, ó. Vocês veem que eu tô andando mais devagarzinho e tal. Mas graças a Deus, mano, eu tô gostando pra caramba. Vou ver se semana que vem eu vou dar... Eita, tá vendo, ó? Você tem tipo um ponto cego, mano. Você não vê direito o capô, não, ó. Tive que dar uma cantadinha de pneu ali pra não bater no cara. Mas tá de boa. Fora isso, ele é bem confortável. Eu citei que eu não tinha gostado desse detalhe dele aí. No dia que eu fiz o test drive, mano. Aqui, vamos tá saindo aqui, ó. Beleza. Onde que eu tô indo hoje, mano? Eu tô indo ali, né, galera, na oficina. O cara tá me explicando mais sobre esse carro, né? Que eu ouvi falar que ele mexe muito com os carros de luxo. Eu vou estar indo lá pra ele me explicar direitinho se tem alguma coisa de errado com esse carro, se tá tudo de boa aí. Mas eu creio que tá tudo de boa, mano. Desde já eu já conto com o like de vocês aí pra tá fortalecendo o canal, mano. Você que tá acompanhando a série e tá gostando, não se esqueça de deixar seu like aí, cara. Opa, o sinal tá aberto, mano. Ah não, aqui não tem sinal não, aqui a gente só tem que ter mais atenção. Ó, o que a mulher tá gritando ali, gente? Pelo amor de Deus. Pegamos nosso primeiro sinal fechado aí, galera. Vamos aguardar esse sinal abrir aí, mano. Pra gente tá continuando, beleza? Aí, galera, o semáforo abriu aqui pra gente, mano. Vamos seguir.
O tanque dela tá um pouco, a gasolina tá um pouco pra cima da metade do tanque, galera. Eu creio que dá pra gente ir e voltar aí de boa, mano. Paramos em cima da faixa do pedestre aqui, ó. Mas o sinal já abriu já também de boa aí. Eu vou ver se semana que vem, como eu estava dizendo, eu vou lá ver aqueles primos meus, né, que chegaram aí, que vieram de Vice City. O Lucas e o Richard, cara. Eles são irmãos, galera. Aqui a gente pode virar à direita, galera. É só a gente ter um pouquinho de atenção. Tem muito tempo mesmo que eu não vejo eles. Aí eu vou estar indo lá ver como eles estão, pra gente dar um rolê aí aqui pela cidade. Vou ver se eles já tem lugar pra morar, galera. Porque se eles não tiverem lugar pra morar, eu vou arrumar um lugar pra eles ficarem aí até eles resolverem as vidas deles. Quero chegar lá nessa oficina, velho. Se Deus quiser, o cara falar que tá tudo de boa com esse carro, galera. Porque senão, mano, eu vou ficar muito decepcionado com aquele cara lá que me vendeu. Porque ele falou que tava de boa, né? Eu também fui burro. Era pra mim ter ido lá antes, né? Mas já que eu não fui, vamos ir agora, né? Qualquer coisa a gente volta lá. Ele falou que ainda, se eu quiser devolver, dependendo do motivo, ele vai aceitar, né, mano? Mas tá de boa. Aí o sinal abriu pra quem vai pra esquerda aqui, né, mano? E é pra lá mesmo que nós vamos. Os carros passaram ali vazado, velho. Ó. De povo... Eita, sinal fechado, mano. Nem tinha visto, galera. Agora vai, né, mano? Vamos ficar parado no meio da rua aí. Só a gente aguardar nesse daqui, ó. Velho, se liga nesse carro que tá aí. Nem dá pra vocês verem direito porque ele é baixo, né? Aí, ó. O sinal abriu. O nego tá buzinando já e eu nem vi, ó. Por que esse cara tá parado aí, velho? Ah, não, ele tá indo já. Aí, ó, o sinal quase fechou e a gente ficou pra trás. Que isso, velho? O cara parece que tá andando com o carro com o alarme disparado. Esse maluco aqui pode virar, não pode não? Eu creio que não, ele vai ter que esperar também o sinal abrir. Porque tem uns pedaços da cidade que a gente pode virar pra direita quando o sinal tá fechado. Tem outros que não, mano. Tem outros que a gente tem que aguardar assim mesmo, entendeu? Aí, cara, eu fiquei bem triste, galera, por ter que fechar aquela oficina lá, mano. Aqui eu mexia com sons, essa parada assim. Essa, a oficina aqui da cidade, que eu gastei muito nela, foi um investimento bruto, entendeu, galera? Tava dando dinheiro, deu dinheiro pra caramba. Eu consegui recuperar o dinheiro que eu gastei, mas eu não queria ter vendido ela, mano. Não queria mesmo. Mas infelizmente vocês viram o que aconteceu, né? Eu fiquei assustado aí por ficar nela, ficar continuar trabalhando lá e tive que vender. Creio que esse sinal vai fechar de novo, velho. Vai fechar. Ah lá, sabia, cara, certeza. Porque ele abriu e os malucos, não sei por que, não andaram e ficaram aqui, ó. Aí o sinal pingou. Aí, mano. Estamos quase chegando, galera. Deve estar faltando em torno aí de 1,5 km pra gente chegar aqui na oficina. Esse cara, tipo assim, galera, eu já mexi em carros assim mais, como que eu vou dizer, mais novos, né? Só que eu sou acostumado a mexer mais com carro velho, galera. Não sei se vocês já perceberam isso. E se eu pregar pra mim ver aqui, eu não vou saber dizer onde tá o problema nesse carro. Porque é tudo, eita, tá no amarelo, eu vou, galera. Tudo mais automático, mano. Olha esse cara aí devagar. Olha a tiazona jogando Pokémon Go aí, ó. Viajando. Vamos cortar esse cara, velho. O cara tá lento pra caramba. Ó, a aceleração dela, galera, não é aquele carro bruto, não é aquela aceleração bruta, entendeu? Mas tá me satisfazendo aqui, ó. Olha que carrinho feio aí na nossa frente, mano. Você é louco, e a gente vai ter que esperar ele. Vamos, maluco, pisa aí, ó. É uma mulher, parece. Tá andando devagarzinho. Ah, mas essa rua aqui também é cheia de buraco, mano. O cara acelerar aí é osso. Ainda mais o carro dele que é baixo. Olha o tiozão ali, ó, correndo aí para emagrecer, perdendo os quilinhos de boa. Falar nisso, correr para emagrecer, mano, um cara, galera, correu e bateu o carro dele, mano. Foi um Opala, entendeu? O Opala dele tava bonito, ó, a Range Rover, velho. O Opala dele tava bonito, galera, e ele bateu, mano. O carro tá todo amassado lá na oficina para mim, mas o João Marcos tá mexendo nele. Eu acho que amanhã eu vou estar indo lá pra gente começar a mexer nesse carro aí, não sei. Vamos, maluco. Ó, o cara não anda, velho. Nós chegamos aqui também, galera. É nessa oficina aqui, ó, nessa mecânica. Entendeu? Vamos entrar aqui de boa. Aí, ó, tem até uns malucos aqui. Deve ser funcionário daí.
Beleza, galera. Eu vou parar o carro aqui, mano. Eu não sei se o maluco tá lá, entendeu? Vamos lá ver se... Ah lá, tá lá, galera. Eu vou tá indo lá, mano. Vou entrar, entendeu? Fazer a revisão aqui de boa. Ver se tá tudo certo com esse carro aí. Sujou, hein, galera. Sujou nessa viagem de lá até aqui, mano. Ele pegou uma poeirinha aí de leve. Mas depois essa eu tô passando num lava-jato aqui. Na hora que eu tiver indo embora. Vou estar indo lá vendo como que tá o carro, galera. Se tá tudo ok com ele, beleza? Se tiver tudo ok com esse carro aí, eu volto, beleza? Tamo junto, galera. Ó o avião, cara. Cadê? Ó, passou que vazado. Voltei aqui, galera. Eu conversei com o cara lá de boa, mano. O cara é muito gente boa, galera. Ele me explicou direitinho. Falou as coisas que eu tenho que tomar atenção. Ele falou que de resto, mano, tá tudo jóia. Tudo filé aí com a X6, galera. A única coisa que ele falou é que eu tenho que... Eita, mano, olha a cagada que eu fiz aqui. Olha a cagada que eu fiz. Falou que eu tenho que estar trocando o óleo dela, galera. Que eu acho que já passou de 5 km aí e não trocaram o óleo. Mas tá de boa, isso aí é o de menos pra gente fazer. Isso aí eu passo ali daqui a pouco e compro o óleo novo pra mim estar indo lá trocar, cara. Eu tô querendo cortar esse ônibus aí porque ele tá muito devagar, mano. Agora eu vou estar indo no lava-jato, galera, pra mim estar lavando o meu carro aí. Porque sujou pra caramba lá, ó, na hora que pra gente vir pra cá. Ele pegou bastante poeira aí. Aí eu vou estar lavando ele. E é capaz de até semana que vem eu não andar nele, não. Só se acontecer alguma coisa. Porque semana que vem eu vou estar indo lá visitar meus primos. Aí ele tem que estar limpo, né, cara? Causar uma boa impressão. Não sei como que os caras tá. Mas eles devem estar de boa. Eu gostava deles, galera. Tirando que tinha uma hora que eles eram meio chatos pra caramba, velho. Que eles gostam de zoeira, mano. Nosso ônibus vai pro mesmo lugar que a gente, velho. Vamos aguardar esse sinal abrir aí, cara. Será que eu acho que o sinal tá aberto, né? Não, fechou. O ônibus parou aqui. Parou nada, maluco. O ônibus foi também. Só que eu quero tá cortando esse ônibus, cara. Vou cortar aqui pelo lado direito aqui, ó. E é cachau. Já era pra ele, mano. Ficou pra trás. Vai, tiozão. O sinal tá aberto. Vamos passar pra aqui pra faixa da esquerda e seguir nossa viagem, mano. Tem um posto de gasolinas aqui, né, galera? Eu podia estar abastecendo, não, mas eu vou deixar pra depois. Tá com meio tanque aí. Eu creio que dá de boa pra gente ir. Aqui a gente vai ter que virar, mano, ali, ó. Dei mole, era pra mim ter passado por baixo. Não passei por baixo, não, por cima ali, ó. Vou ter que virar. Tinha que dar um jeito de subir ali, galera. Caramba, mano. E agora eu acho que a gente vai ter trabalho, porque... Aí, ó, o sinal abriu aqui, ó. Vai mal. Ah, os caras da esquerda aqui, eles não estão vindo, não. Então bora virar aqui, galera. Aí, de boa, cara. Estamos chegando o Lava Jato até aqui perto, ó. A gente só vai passar lá, lavar o carro de boa e pôr pra casa. Só esperar esse sinal abrir aí, mano. Eu vou virar a primeira direita aqui, galera, que aqui pode, mas não se o sinal de lá estiver aberto, né? Vou virar a primeira direita aqui, ó, que eu vou passar naquele... No beco ali onde era a oficina, mano. Porque o galpão ainda é meu, galera. Eu quero ver se eles não picharam nada, se eles não invadiram. Que eu ainda tenho que tomar conta, porque é meu, mano. Deixa eu olhar aqui como que tá. Aí, ó. Aparentemente tá de boa aí, galera, ó. Tá tudo tranquilo. Não picharam nada, não. Isso aqui já tava. Então vambora, né? Vamos seguir viagem aí, ó. Oficina top, mano. Eu podia estar... Nossa, velho. Eu não gosto nem de lembrar. Tantos planos que eu tinha com essa oficina aqui. Aí aparece um vagabundo daquele de lá querendo me roubar e tal. Fizeram mó treta lá, ó. Que esse tiozão tá parado aí? Vamos, maluco. Ó o polo. O sinal tá aberto e o cara tá parado, mano. Aqui, galera. O Lava Jato é aqui, mano, ó. Esse aí, ó. Vou estar só lavando o carro aqui, mano. E assim que eu terminar de lavar, eu volto, beleza, galera? Só aguardarem aí, mano. Só que eu creio que entra nele pelo outro lado lá, é, ó. Porque eu não sou muito de vir em lava-jato. Falar nisso, depois eu tenho que ir ali na casa da tia do Luke pra me receber o aluguel, né, cara? Porque esse mês ainda não. Aí, galera, aguardem aí, beleza? Chamei,
Aí, beleza, já até saímos aqui do Lava Jato, galera. Agora eu vou aproveitar que eu já tô aqui, vou passar ali na casa da tia do Luke, né? Ou seja, na minha casa, na casa onde o Luke tá morando e tal, junto com ela. Vou pular aqui mesmo, mano. Pra ver se eles estão ali, é bom que eu já recebo o dinheiro do aluguel já desse mês. Não sei se o Luke mudou e tal. O Luke sumiu esses dias também. É aqui, galera, ó. O carro, não tem carro aqui não, nem minha moto. Eu acho que ele tá com a minha moto ainda, galera. Deixa eu parar aqui, ó. Aí. Tá de boa, cara, ó. Carro, aí sim, hein, galera. Agora o carro ficou limpo aí. Ficou top de linha, mano. Deixa eu estar indo lá cobrar o aluguel da tia do Luke ali, galera. Mas antes, mano, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, galera. Se tiverem gostado, não se esqueçam de estar deixando o like aí pra estar fortalecendo o canal, mano. Você que é novo aí e tá assistindo pela primeira vez, seja muito bem-vindo e se inscreve aí pra ficar por dentro dos próximos vídeos. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! To love again.